Corre o ano de Nosso Senhor de 1850, tempo em que o Brasil ainda vivia sob o império de Pedro II, e a escravidão era sangue vivo correndo nos trilhos do poder. No alto das serras de Minas Gerais, entre neblinas densas e trilhas de terra vermelha, erguia-se a fazenda do Engenho Velho, pertencente ao senhor Amaro Lopes de Menezes, homem de rosto fechado, mão de ferro e olhos tão frios quanto as pedras do Ribeirão. Seus cafezais se estendiam como mar escuro por todo o vale, bordando as encostas como um tapete sem fim, regados por suor, por açoite e por uma dor que ninguém ousava nomear. A casa grande era vasta, feita de taipa grossa, com janelas altas e varandas largas, onde o senhor Amaro fumava seu charuto e olhava do alto o mundo que julgava possuir. Lá embaixo, a vida se resumia em senzalas abafadas, costelas à mostra, fé escondida debaixo do pano, e o som do chicote que zumbia como cobra no lombo dos vivos. Os dias passavam entre o canto do galo e o ronco do monjolo, mas um silêncio estranho começava a crescer pelos cantos da fazenda, um silêncio que os mais velhos diziam vir da terra. E quando a terra cala, é porque vai falar em trovão. Foi numa dessas manhãs nubladas que o corpo do feitor Joaquim apareceu torto entre os pés de café, com a espinha quebrada como vara seca e os olhos arregalados, feito quem viu o próprio fim chegando. Não havia testemunhas, mas boatos logo se espalharam. Felício fora visto na noite anterior andando só, falando com o céu, olhos vermelhos como brasa viva. Felício era um negro forte, já de meia idade, que viera de longe de uma senzala de São Tomé das Letras e de quem diziam carregar nas veias o sangue quente dos feiticeiros do Daomé. Sua mãe, segundo contavam, havia sido sacerdotisa dos voduns e ele mesmo carregava marcas rituais no braço esquerdo, escondidas sob a camisa rota. Sempre calado, mas com um olhar que penetrava, Felício era temido tanto pelos brancos quanto pelos próprios cativos. No terreiro, o senhor Amaro fez-se de juiz e carrasco. Seu rosto, imóvel como pedra de igreja, não hesitou. Foi ele. Não me venha com lérias. Negro que fala com a noite é negro que trama contra o senhor. Vai morrer enforcado ao raiar do sol. Os capatazes o amarraram no tronco. Felício não gritou, não resistiu. Apenas olhou firme nos olhos do patrão e disse em língua enrolada, quente, estranha aos ouvidos dos cristãos: Aie kogbo, sugbon ileyoje egere. Depois, com voz firme, em português arranhado, lançou o que muitos acreditam ter sido mais que palavras: Vosmecê há de ouvir meu nome quando a terra gemer. Nada do que for plantado nesta fazenda crescerá sem sangue. Os ventres secarão. O gado mugirá para o vazio, e vosso nome, Senhor, será maldito até o último gole. A multidão silenciou. O vento parou. Nem os urubus sobrevoavam o curral. Amaro apenas riu. Riso seco, curto, e ordenou que fosse feito. Felício foi enforcado ao nascer do dia, com o sol encoberto por nuvens baixas e um cheiro de cipó queimado no ar. Seu corpo ficou pendurado até o meio-dia, como aviso aos demais. Mas ninguém dormiu naquela noite. Na semana que seguiu a execução de Felício, a fazenda do Engenho Velho mergulhou num silêncio grosso, pesado como nuvem antes da tempestade. Os pássaros cessaram seus cantos. Os bois mugiam de noite, encarando o escuro como se vissem vultos. As mulheres da senzala diziam ouvir passos arrastados entre os cafezais, e os cães, antes ferozes, tremiam e se escondiam debaixo das varandas, uivando para o nada. A semente do medo germinava rápido, regada pelo sangue que ainda manchava a raiz do ipê onde Felício fora enforcado. Ao 8º dia, as primeiras folhas do café começaram a amarelar. Sem motivo aparente, as plantas murchavam como se o chão lhe sugasse a vida.
Passava horas trancado, falando sozinho, olhando fixamente para as chamas da lareira, mesmo em dias de calor. Certa noite, foi visto andando descalço pelos campos, murmurando o nome de Felício, como quem chama por um amigo de infância. Seu olhar, antes de aço, agora tremia como lamparina ao vento. Certa vez, arrancou a cinta da parede e começou a chicotear as próprias costas, dizendo: "Tirem de mim esse peso." Ele entrou pela terra e me olha debaixo dos olhos. Ele me olha debaixo da pele. Os escravizados já não esperavam ordens. Muitos fugiram para o mato. Outros se aquietaram como mortos-vivos. E um ou outro, tomado de terror, entregou a vida à cachaça de garapa, perdendo-se em delírios. Um velho chamado Bento, cativo desde os tempos do pai de Amaro, subiu na pedra do cruzeiro e gritou para todos: "A terra abriu os olhos e o morto fala. Felício não morreu, ele afundou, e debaixo da terra ele cospe fumaça quente no coração do Senhor." Naquela mesma noite, algo estranho se abateu sobre os animais. Galinhas se bicavam até morrer. Vacas pariam bezerros natimortos com olhos humanos. Um cavalo foi encontrado com o pescoço torcido e os dentes arrancados, como se tivessem sido mastigados de dentro para fora. As paredes da senzala racharam sem motivo, soltando um pó escuro que ardia os olhos. E o sino da capela, aquele sino que só tocava em batismo ou morte, repicou sozinho na madrugada, 3 vezes, sempre às 3 da manhã. Dona Inácia enlouqueceu em definitivo ao encontrar, no quarto da filha, um pequeno colar de búzios que pertencera a Felício. O objeto estava pendurado no pescoço da menina, que jurava tê-lo ganhado do moço preto que mora debaixo do chão. A criança, antes doce, agora desenhava homens sem rosto e enterrava sapos na horta, dizendo que era para dar comida ao escuro. Amaro, tomado por uma fúria muda, queimou o colar, açoitou a menina e trancou a esposa no quarto com rezas e água benta. Mas já era tarde. As paredes da casa grande pareciam respirar, inchando e contraindo durante a noite. Os quadros caíam das paredes sozinhos. O retrato do pai de Amaro, um barão austero de bigodes retorcidos, aparecera rasgado de alto a baixo, como se unhas invisíveis tivessem tentado arrancá-lo do tempo. Ninguém ousava mais pronunciar o nome de Felício, mas ele estava em toda parte. Seu vulto era visto caminhando entre os cafezais, parado à beira do poço, sentado na soleira da senzala. Os vivos já não sabiam se respiravam ou apenas esperavam. A fazenda parecia submersa numa febre, e Amaro, o homem que se julgava senhor de tudo, começava a definhar. Certa noite, ao retornar da estrebaria, o capataz Joaquim Neto, filho do feitor morto, desapareceu. No dia seguinte, encontraram seus sapatos de couro ao lado do tronco do enforcado e uma pegada funda na lama. Uma só, como se tivesse sido puxado para baixo, como se a terra o tivesse engolido. Aos poucos, a fazenda do Engenho Velho deixou de ser nome falado nos arredores. Os tropeiros desviavam caminho. Os mascates, antes frequentes, sumiram sem alarde. Diziam que o lugar tinha um cheiro de vela de defunto, mesmo com o sol alto, e que os sinos da vila tocavam sozinhos toda vez que alguém ousava pronunciar o nome de Amaro. E ele, cada dia mais pálido, trancado em seus aposentos, não dormia mais. Falava de cor os nomes dos cativos mortos, escrevia frases desconexas nas paredes com carvão e repetia, como prece torta: "A terra tem fome, a terra quer nome, a terra quer nome." Os últimos que ainda lhe obedeciam, velhos escravizados já rendidos à sina, tentavam manter a ordem, mas já era visível. A fazenda morria. O café apodrecia nos galhos, o solo empedrava. Os ratos saíam das paredes em bandos e os cupins devoravam os móveis da casa grande como se tudo ali já estivesse condenado. Numa noite de julho, um temporal desabou com tal fúria que o velho moinho foi levado pelo ribeirão.
Os trovões pareciam vir de dentro do chão. E então, no alto do morro, a cruz do cruzeiro rachou ao meio. Um raio caiu sobre o campo do enforcado, e das entranhas da terra brotou uma fumaça negra, espessa, fétida como enxofre. Aqueles que viram, poucos e marcados, disseram que uma figura saiu dali, coberta de lama, os olhos brilhando em vermelho profundo como ferro em brasa. Não andava, deslizava, e onde passava, as folhas secavam e os galhos se retorciam como mãos em agonia. Na manhã seguinte, a casa grande estava vazia. Portas abertas, cadeiras viradas, nada de Amaro. Dona Inácia fora encontrada ajoelhada no altar da capela, os olhos vazados e a boca costurada com linha de bordado. Na parede, escrito com sangue, ele não dorme. A menina, a filha do casal, desapareceu sem deixar rastro. Apenas seus desenhos permaneciam espalhados pelo chão. Todos mostravam um homem negro, de braços estendidos, com raízes saindo dos pés e bocas abertas brotando do solo. Dias depois, a mata tomou os caminhos. O mato cobriu os cafezais. As janelas apodreceram. O lugar foi dado como maldito. Nem escravizado, nem branco ficou. Quem tentou se apossar da terra morreu em semanas. Alguns enlouqueceram, outros sumiram. Um coronel de Barbacena, homem valente e risonho, comprou o lugar por preço baixo. Veio com comitiva e capangas. No primeiro mês, encontraram suas botas cravadas no barro, firmes como raízes. O corpo jamais. Décadas passaram. O tempo, como tudo, tentou cobrir a história com sua poeira. O império caiu. A escravidão abolida. Mas nos mapas antigos, riscados a pena, ainda se lê um nome quase apagado: Engenho Velho. E quem caminha pelas trilhas de Minas, mais fundo nos matos onde nem sinal há, pode ouvir ainda o vento sussurrar o nome de Felício. Dizem que a terra o tomou como santo pagão, como espírito do fundo, protetor dos ultrajados. E em noites de lua nova, quando a chuva se demora e o chão se abre em sulcos fundos, há quem jure ouvir um sussurro vindo das raízes das árvores. Uma voz rouca dizendo: todo nome que fere será comido pela terra. E ninguém, até hoje, ousa plantar café naquela encosta.